Vamos ver, vamos ver. Sou o Thiago Reis e galera, há um tempo atrás eu descobri uma nova marca de carro se chamada Tesla. Esses carros, no momento que foi inseridos aqui no Brasil, teve muita expectativa, muita gente ficou ansioso para poder ter um carro desse. Porém, o carro chegou com um valor um pouco alto, meio complicado de você adquirir um carro desse, até porque é um carro 100% elétrico. Elon Musk se mostrou muito mais capaz do que a gente imagina. Como um cara que mexia com uma coisa, começou a trabalhar com outra e do nada ele fez uma das coisas mais históricas. É óbvio que o Thiago tá lendo, ele não ia conseguir tirar isso da cabeça dele. É óbvio. Do mundo, Elon Musk conseguiu fazer um foguete da ré. Esse cara vem revolucionando a história do nosso mundo com tecnologias que realmente estão fazendo diferença na nossa vida. Carros elétricos, satélites, telefone, antenas Wi-Fi e viagens para Marte. Ou seja, Elon Musk se tornou o cara mais popular do mundo. E com toda essa história, onde que se encaixa essa história dentro desse vídeo aqui agora? Eu sou um moleque sonhador e quando esse carro foi lançado me bateu uma curiosidade. Será que um dia eu vou poder comprar um carro desse? Mas existem pessoas que infelizmente não são agradadas por esse carro. Porém, como sou um criador de conteúdo, logo pensei, como seria se eu trouxesse um Tesla dos Estados Unidos para o Brasil? Mas por que que ele não compra já aqui direto no Brasil? Não, molecada, isso aqui pra mim é fake. Não tem como ele ter comprado um Tesla dos Estados Unidos e importado pro Brasil. É só comprar aqui, que já tem no Brasil, mano. Eis que então eu tive a oportunidade de fazer a maior loucura de toda a minha vida, molecada. Eu, Thiago Pereira dos Reis, acabei de comprar o meu Tesla. Não, impossível, impossível. Eu não compro essa ideia, isso aí tá mentindo. Nos Estados Unidos. Não. E o mais louco de tudo. Não, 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 cala a boca, cala. Ele já está vindo para o Brasil. Mentira. Oi, eu sou o Thiago Reis e galera... Primeiro de tudo, usar Tesla no Brasil já é loucura, tá? Ah, mas por que, Aruan? Porque não existe o sistema certinho aqui no Brasil. Dom Girão, alguém mandou um real. Fala, Dom Girão. Não tem, não existe o sistema, ele não foi feito pra andar aqui no Brasil por enquanto. Tá ligado? Então por isso que eu falo que é muita loucura. Lá nos Estados Unidos, como que funciona? Aqui no Brasil não tá disponível ainda a rede de internet do Tesla. Se você compra um Tesla lá nos Estados Unidos, ele já vai estar com a rede de internet via satélite e, mano, aonde você for, o Tesla tem internet. Lá nos Estados Unidos é assim. Aqui no Brasil, ainda não. Ah, mas Aruan, como que eles usam? Gambiarra. O que que eles fazem? Eles pegam um chip da Claro, um chip da Vivo, coloca no carro, mano... Eles fazem o chip rotear a internet, você tem que comprar um plano, tá ligado? Tá vendo? Tu compra um plano da Claro, da Vivo, da Tim pra rotear um modem da internet pra pegar nos... Cara, é loucura. É loucura. É loucura. Por isso, tipo assim, eu acho esse vídeo aqui do Thiago... Não me passa credibilidade isso aqui, não tem como, mano. Não tem como. Não tem É o seguinte, molecada, eu estava... Pra vocês terem uma noção, antigamente, eu não sei como que está hoje, mas antigamente os donos de Tesla aqui no Brasil, quem tá ligado, fala eu aí no chat, isso aí é verdade, tá? Isso aí é verdade. Os donos de Tesla no Brasil, todos tinham um grupo, porque se desse problema, um ajudava o outro em como pegar e arrumar esse problema, tá ligado? Porque sempre dava problema. Tava aqui do outro lado contando pra vocês um pedacinho pro meu editor, né, o Zizi. Como tu sabe disso tudo? Pô, mano, tá de sacanagem. Aliás, como eu sei disso tudo, por causa desse canal aqui, ó, Tesla Razuki. Ele explica, ó, rolê com Tesla de R$1 milhão. É esse vídeo aqui, isso aqui, ó. Foi em Balneário Camboriú. É isso aí, galera. Até tava conversando com o dono aqui. Um dos pontos negativos do carro justamente é a manutenção, né, e pós-venda, né? Porque, tipo assim, não tem uma autorizada aqui. Aí o que ele tava falando pra nós é que os donos de Tesla são 27 donos no total, isso, né? 27 carros. Temos 27 donos de Tesla aqui no Brasil.
é, eles fazem uma vaquinha entre eles e aí eles fazem a manutenção do carro. Aí vem o cara, troca, troca filtro, palheta, essas coisas. Agora, o problema é quanto a software, né, galera? Mas é isso aí. Bom, vamos lá, então. Tá vendo, seus animal? Ah, filho, o FBI, porra! Minha história, colocar um pedaço dela, Musk, por que a gente tava querendo falar do carro, tá ligado? E, mano, quase me veio aqui de verdade a vontade de chorar, molecada, porque eu acabei de comprar o meu carro novo, molecada. Cala a boca. 10 socos pra mim, que eu preciso de socos agora. Rapaziada, meu novo carro é um Tesla. De nave, o bonde voa. Quem duvida do mentira, meu parceiro, mentira, mas é verdade, mentira. Eu comprei... Eu já tô falando pra vocês, eu duvido que isso aqui seja verdade. Um carro novo nos Estados Unidos, molecada, a gente importou um Tesla dos Estados Unidos, ele já tá todo programado, inclusive ele já está a caminho, já está no Oceano Pacífico, dentro... Meu Deus! Oh, não dá, mano. Ele tá onde? No Oceano Pacífico, Thiago. Ele não tá no Oceano Atlântico, não, mano. Ah, mano, não dá, velho. Oh, na moral, não dá, chat. De um container. Como vocês podem acreditar num cara desse? Não dá. Chegando aqui no Brasil pra mim, é o seguinte. Hoje a gente vai revelar, então, pra vocês qual é, né, é, a cor do carro. Cara, Pedro. Caraca. Porém, eu não vou revelar o modelo do carro, Pedro. Porque tem vários modelos de Tesla, tá ligado? Exatamente. Se não me engano. X, Model 3, Plaid. Acho que os mais famosos são esses três. Eu tenho uns 6, 7 modelinhos assim que é acessível, que eu conseguiria ter ele aqui no Brasil, tá ligado? Então hoje eu vou revelar pra vocês, já tá revelado na verdade, é um Tesla, mas quero contar pros meus amigos também que eu comprei um Tesla, molecada. Ou seja, mano... Ah, mano, vai cagar, Thiago. Modelos Tesla. Ó, eu conheço o Model X. Ó. Cadê? Continuar lendo. Não, obrigado. Ó, tem esse Roadster aqui, que eu acho feio. Ó, tem o Model S, que é um dos mais rapidinhos. Beleza. Anônimo fez o Pix de R$1 Oi! Que a Yaru conseguiu ver ainda, no Insta, mano. Do Jonathan Santos. Ainda, esse aqui é o Model X, que é o, é o X, que é o que abre a asa de gaivota, né? A porta. Esse aqui é um dos mais bonitos. O Model 3 é o mais barato, né? Esse Model Y aqui também não conheço. E tem agora o Plaid, né? Que é o... Ah! Tem o Cybertruck lá, mas eu duvido. Vai ser muito louco demais, porque em Londrina, que eu saiba, não tem ninguém que já gravou isso. Não tem ninguém aqui que já criou esse tipo de conteúdo. Então é um carro novo, é um carro com uma proposta diferente, tá ligado? Com certeza. Faz muito tempo que eu quero ter um carro desse, molecada. E nossa, Thiago, né? Alguém já vai comentar. Galera, é o seguinte, pra poder comprar o carro, eu não podia comprar o carro, tá? Eu não podia de forma alguma. Só em filme. Mas quando vai chegando o final do ano, o banco vem com propostas interessantes que me agradou muito, tá ligado? Então eu consegui pegar esse dinheiro e eu vou pagar ele parcelado. Esse cara muito doido. Justamente pra trazer conteúdo. A gente é criador de conteúdo. Bosta! Inclusive, daqui um tempinho, Teca, eu não posso dar muito spoiler não, mas... Como pode, gente, mentir tanto? Fala pra mim, mano. Como pode? Uma novidade chegando pra vocês aí, hein? Outra? Outra, Teca. Essa em janeiro vai... Pra quem quer começar a trabalhar com YouTube, pra quem quer aprender mais sobre... Vai fazer um curso! YouTube, tá ligado? A gente tá fazendo uma parada louca e vocês vão saber. Beleza, vamos lá então, vamos entrar aqui então, eu vou gravar a tela aqui pra vocês. Bom, galera, seguinte, eu estou... Ah, ele vai... Ah, dá licença, não, ele vai fazer... Ah, para. Dentro aqui do guia da Tesla... Vem cá! Renan, galera, quem quiser saber meu carro novo, brota! Chama a Léo, chama a Renato, chama todo mundo! Para. Ó, já pega os dois a reação. Gui, esse é meu novo carro. Mentira, seu... Mentira! Comprei um Tesla, galera! Para, Zé! Comprei, mano! É nada! Comprei, mano! Calma! A gente vai estar olhando aqui os modelos ainda. Comprou, mas a gente vai estar olhando.
Internet, eu passei um Tesla. É o meu sonho. Mano, comprei um Tesla, Gui. Cybertruck, mano. Eu andei um Tesla lá em Gramado. Eu só não vou falar pra vocês o modelo do Tesla, que é o que... acabei de falar. É o que eu quero que vocês escutam agora. Oh, posso falar uma coisa legal? Vem pra lá, mano. Qual? Cybertruck. Não, não é. Ainda não tem como comprar, mas eu vi o Edu falando que os Teslas abaixou nos Estados Unidos os valores, tá ligado? E o Model S tá 92 mil dólares. Mano, mano, é graça, velho. Então vamos lá. Tá gravando. Como, mano? Ah, não, se até os amigos estão duvidando, mano, para. Vai na tela aqui, ó, existe esse aqui, tá? Que é o sedã deles. Que é o Tesla Model 3. Esse daí foi que a gente alugou nos Estados Unidos. Eu e a Dani. Você já alugou um desse? Eu andei um desse, no canal? No Brasil. Eu não lembro se você tá alugado. Mas nós andamos na Frankie West, mano, com esse carro. Ah, é verdade mesmo. Ó, é um carro que custa aqui, ele tá em euro, custa 39 mil. É, bastante. Mas no Brasil esse daí custa uns 500, mano. Mano, um desse aqui eu vi usado, né? É, o mais barato usado, 500 mil reais. Esse aqui é o... 350 mil, acabamos de ver ali na Web Motors. Tesla Model 3. Esse aqui provavelmente é o mais simples, né? O mais simples deles, mas nossa, assim, mas... é muito bom. Mas é muito top. Olha, eu quando eu fui vender minha M2, eu pensei em pegar um Tesla, porque mano, eu gosto dessa tecnologia. Eu lembro quando a gente fala, mas mano... fiquei com medo também, fiquei com medo. É. Tem Tesla que abre a porta pra cima, irmão. Então, aí é o seguinte. Que isso? Comentem, é o que eu falei, eu não vou revelar o modelo do carro, mas eu comprei um Tesla. Meu novo carro é um Tesla. Então temos esse carro, que é o Tesla Model 3, nossa, de entrada, que é o top. Quando a gente foi para os Estados Unidos, que não alugou esse carro, eu fiquei com medo de alugar para ver se não tinha carregador. Thiago, tinha carregador para tudo quanto é lado. Não tem, né? Aí, para carregar a bateria inteira, ficava tipo uns 2, 3 dólares, se não me engano. Olha. E aí você carregava o carregador rápido, ficava 30 minutos, mano. Ele comprou um Tesla, molecada. Vazou o Thiago. Aqui o Tesla, ele comprou. Só que é um Tesla para Pérola Reis. Mano, nós ia no shoppingzinho comprar uma coisa e quando voltava tava cheio. Aí, pode ir pra Balneário. Aqui eu já vou sofrer muito com isso aí. Temos também... É verdade, né? Já não basta o carro dirigir sozinho, né? Como é que ele vai fazer? Ele vai dar aula pro Thiago, mano? Como é que vai funcionar? Tem o Tesla Model X. Não. É o Y, meu Deus. Não. É, perdão, Model Y, que também é um carro... Família, né? Família, exatamente. Família, é um carro... Bonito, né, mano? Assim. Ele é simpático a carinha dele. É, ele é simpático, mas ele olhava pra comprar um Tesla. Meu novo carro, molecada, é um Tesla, molecada. Cara do Guilherme. Volta lá. Comprar um Tesla. Meu novo carro. Olha a cara do Guilherme, olha lá, olha a cara dele, ó. Molecada, é um Tesla, molecada. Viu lá, olha aqui. Eles que vêm aqui. Comprei um Tesla. Mano, não é zoeira, não é zoeira. Sério, juro. Ah, vai juro pela minha filha, mano. Desbloqueia o celular agora pra mim. Por quê? Desbloqueia o celular agora pra mim. Ah, ixi, mano. Desbloqueia agora. Desbloqueia. Eu não posso mostrar. Desbloqueia. Eu não quero falar. Desbloqueia. Ele quer mentir pra nós. Não. Desbloqueia então. Então desbloqueia o bagulho, tio. Não, não tem. Deixa eu mostrar aqui o carro pra você ver se é verdade. É mentira. Ai, caralho. Não. Deixa pra cá. Não, eu vou mostrar pra você. Ah, não. Eu não vou mostrar pra você. Fica aí, galera. Fica você aí. Não pode ver o nome dele. Tá bom. Eu já sei quem que é. Eu já conversei com ele. Vai ser povo, vai deixar. É, calma aí. Vai lá nas conversas. Vou mostrar o Pix, ó. O Pix. Certo. Passa pra cá. Não pode. É de brinquedo, não é possível. É de brinquedo, chat. Só pode ser aquele de brinquedo, tô falando sério. Será? É. Não. Volta na conversa. O quê? Calma. Aí, caralho. Calma. O quê? Calma. Virou bagunça agora. Oh, pera aí. O quê? Tem dois carros aí. Quê? Virou bagunça agora. Oh, pera aí. O quê? Tem dois carros aí. Não. Nossa, mas que cuspida. É modelos. É por isso que agora vocês vão tentar descobrir o modelo. Não, mano, é de brinquedo. Não é zoeira. É um Tesla, mas não dá pra saber. Qual vocês acham que foi? Qual o palpite? Tesla. De brinquedo da Casas Bahia. Model 3, Model Tesla S. Model Y. Pode ser também. Cadê aquele volantinho? Tem aquele bem Plaid também. Aquele mais novo. Será, Léo? O Plaid, né? Ele é 1 milhão e meio. Aquele lá é... Ele deu 400 mais o carro. Ó,
Temos também o Tesla Model S, mano. Que esse aqui é o que você tá falando aí. Não, é o Plaid. E o Plaid? Ah, não, mas ele... Plaid. Thiago, ele é muito mão de vaca também, ao mesmo tempo. Ele fala que o mesmo carro é o carro. Entendi. Ele, não, esse aqui tá. Tipo, 96 mil dólares. Chevrolet. Letícia, obrigado por ter se tornado membro. Não podemos esquecer uma coisa, molecada. Estamos falando do Thiago Reis. Ah, mas o que, que tem o Thiago Reis, Aruan? Vocês conhecem o Thiago Reis? Se você que tá aqui na live agora, acabou de entrar, não conhece o Thiago Reis, vou te mostrar um minuto pra você conhecer esse cara. Um monte de coisa coloquei. Gastei no bicho. Olha só isso aqui, olha só isso aqui. Isso aqui, Thiago Reis... 2023, explicando pra vocês o que, que é carro. Você quer aprender sobre carro? Eu quero! C10 Audi. De 550 cavalos, 4x4, tração traseira. Brasil! Quase caí na cadeira agora! Pera aí! Não dá, mano. Ele parece uma Maserati. 4x4 tração traseira, é o primeiro. E esse cara é muito lindo. Ele é chique, velho. É aquele que abre as portas pra cima igual a gaviota? Não. Esse aí é o modo X. Ah. Eu não entendo esse carro, velho. Percebemos. Oxe, ele tá andando aonde? Na neve. Olha isso, ó. Nossa, beleza. E é branquinho. Não, é lindo. Você viu aqueles com teto panorâmico, a coisa mais linda, mano. Todos têm teto. Todos? É. Temos também aqui a versão. Aô! Saúde! A versão. Temos também, cadê a versão? Aqui. Ô, deixa o like aí, molecada. Não esquece de deixar o like, não, hein, safado. Model X, Cybertruck. Ô, eu vi um Cybertruck, mano. A Model X parece uma pulgona, mano. Eu acho bonito. É. Ô, louco, é o mais bonito de todos. É o que abre a asa de gaivota? Ele comprasse. É. Ah, devo falar. Você vai mentir. Nossa, bonito. Sincero, né? Tem isso aí, ó. É bonito, mas essa traseira do bicho aí. Não, mas ele tem filho. Olha a porta do bagulho. Olha isso, mano. Olha essa porta, moleque. Isso aqui já lembra, sabe o quê? A pulga voadora. Uma BMW 8, mano. Uma BMW 8. E aqui, pior que ela não abre, tipo, assim. Ela abre assim, ó. Nossa, a fechadura dela é lá em cima, né? Renato, também temos aqui como opção... Ah, licença, será que o carro você comprou com o Hummer elétrico? Tem um Hummer elétrico, viu? É, não, é um Tesla, só que não dá pra saber qual que é, mas cadê as novas? Então, só isso baixa. Eu quero achar. Ali tem o Cyber mesmo? Tem, Cybertruck. Aqui o Cybertruck, tem mesmo? Custa? Ah, não aparece. Ah, já é notícia. Ah, como você tá ganhando dinheiro assim? Não, não tô entendendo. Tá ligado, né, pai? Olha, Léo, você não trabalha? Sim. Tá, porra. Mas é verdade. Eu trabalho bastante. Cadê a porra desses outros carros? Mas não tem filho. É, só esse filho. Ele tem, né? É, você já tá... Tá fazendo Tesla Model X, né? Braid. Esse aqui foi um dos mais cobiçados, assim. Foi o carro que eu mais... Nossa, ele é esportivão, mano. O calor tá foi o que eu mais gostei, pra falar. Esse aí é forte, hein? Esse Tesla é forte. Bem mano, olha a interna desse carro. Eu acho estranho. Só que esse volante é ridículo. É esse carro. Ô, louco, o volante é de carro. Esse volante é ridículo de feio. Posso falar? Se você comprar esse carro, você vai ter... Não tem um carro na Terra que vai ganhar do mil racha. Mil cavalos? É mil cavalos? É. Ele vai ganhar o racha de todos os mundo. Ele vai em dois segundos. Não tem nem moto pra bater isso. Tipo, é mil cavalos. Mas sabe assim... Um, dois, três... O racha vai... Entrou... É. Só que assim, é um carro que hoje você vai pagar 1.200.000. Nossa, não é mais, porque ele não falou é... Um milhão que é muito caro. Ele tem 600 mil. Então, daí seu Audi valia 800, você deu mais 400 e pouco. Então. Não, aquele Audi lá valeu 1 milhão. É aí que tá. E agora? Tá bom, já viram demais. Nossa, mas os caras é muito caro. Que carro vocês acham que eu comprei? Que cor que é? Vermelho. Vermelho fez o Pix. É um Tesla. Já revelei tudo. O Tesla vermelho dele é aquele vermelho meio vinho, né? Não é isso, Aurora? Tô errado. O carro é bonito. É assim, eu quero deixar a surpresa porque o carro tá vindo de containers dos Estados Unidos. Se for um Tesla, é verdade, mas é usado ou não? É novo, zero. Ah, 0 km. 0 km. O carro tá vindo. Não, mas. Ué, mano, mas se fosse usado, não poderia vir. 0,2 mil quilômetros ou 0 quilômetros? 0 quilômetros. Olha, eu acho que é o Tesla pra pérola. Zero. No saquinho. Não sei se vai vir o saquinho que você quer. Caramba. Você só vem no painel, né? O saquinho... Não, ele vem tudo na roda, caraca, uns plásticos. Não sei, não sei. É que não é o que vou tirar do container, eu não vou estar lá.
Eu queria poder, tá, mas não vai dar. Mas vai ter que estar, mano. Eu já vou chegar, ele já vai. Eles montem. Vai, vai, então tá bom. Tirar o carro de dentro. Então eu chegar aqui vai ter 5 mil carros. Então eu vou estar lá. Aí ele vai lá, o cara vai rodando. Parece que Tesla é pra... Eu não sei se vai precisar rodar, eu acho que talvez ele precise ligar o carro pra mim até a garagem. Eu não sei, eu não sei. 5 mil quilômetros. Mas ele vai ter que andar com o carro um pouco. Vai chegar em Manaus? Paga o pacote e ele tá sozinho, velho. É 7 mil dólares. Eu fiquei sabendo mês, ó, tudo isso? Eu chipar o carro, colocar mais potência nele. Medo! Ah! Stage 2! Troca o chip do operador! Se fosse Stage 2! Sabe qual que é o. Agora? Mas, Cyber Truck. Você não viu? Mas Cyber Truck? Uma... Então, pega um dedo. O carro ganhou de uma Porsche com puxando outra Porsche. Não, mas sim. Mas se chip, sabia que se chipar o Tesla, no próximo upgrade, ele cancela? Ele cancela todos os chips, ele é por satélite, sabia? Todo upgrade que ele dá, ele cancela todos os chips. Eu não tenho nem pra trocar turbina, é só colocar a bateria de caminhão maior. Rapaz, se eu ligar essa vira do Léo lá... O Léo perguntou como que eu comprei, realmente assim, mano... Financiado, pô. É caro, tá ligado? Não, é verdade, Léo. O banco me fez uma proposta, mano, irrecusável. Esse banco se chama Renato Garcia. Eu fui lá, peguei o dinheiro à vista, que eu precisava pra... Pegou o dinheiro à vista! Não! Aí vocês têm que aprender. Se eu vou lá e pego o carro financiado, eu não consigo fazer nada com o carro. Daqui 6 meses eu não posso trocar, eu não posso vender. Você emprestou o dinheiro que eu já peguei o dinheiro do banco, paguei o carro à vista e vou pagar o banco parcelado. Ué, mesma coisa. Como é que é? Peraí, deixa eu ver se eu ouvi direito isso aqui. Peraí, como é que é? Agora eu peguei o dinheiro do banco. Pegou do banco. Paguei o carro à vista e... Pagou o carro à vista. Pagar o banco parcelado. Ué, mesma coisa. Você financiou o carro. A diferença do carro não fica com se eu quiser vender o carro, eu posso da sua live ontem. Ai, meu Deus do céu. Tamo junto, Hugo. É nóis, mano. Que te deseja meus você vai lá e... Não fica alienado. Vai 24 vezes o bagulho. O cara assumiu a parcelinha. Mas quem que assume, né? Mas peraí, então quer dizer, tá, tu não tá... Tu pegou o dinheiro do banco, pagou o carro à vista, mas... Ou seja, o carro ainda... O carro ainda é do banco, mano. Seu nome, olha o Tequinho. Olha o Tequinho. Vocês têm que aprender como empresário. Por isso que, ó... Tô ficando até laranja agora. Tô aprendendo com o cara. Mas eu tenho que fazer um curso com vocês. Não é, cara... E, ó, pensa comigo, molecada. Ó, quando você vai comprar um carro, se tu tem o dinheiro à vista, você dá o dinheiro... Ele já transfere o carro pro teu nome. Perfeito. Luquinhas 59D fez o Pix de um real. Salve, Luquinha. Já viu o Tesla V10? Ah. Aqui no Brasil, se não pesquisar, montou o lindo ronco. Vou ter que achar depois. Então quer dizer que o banco emprestou dinheiro pra ele. Ele vai pagar o banco por mês. Ele pagou o dinheiro. Mano, que loucura. Pega 400 mil no banco. E outra coisa... Ele falou que vai chipar o carro. Como é que chipa carro elétrico? Compre um carro. E eu tenho que aprender com ele. E quando você financia um veículo, as últimas parcelas ficam baratas. Do banco não fica. Eu que tenho meu carro quitado. Tá certo. Não, mas foi bom. Eu paguei um parabéns. Não importa como você conseguiu. Importa que você conseguiu. Vai mais um sonho do que um dinheiro no bolso, rapaz. É, valeu. Não, meus amigos tá perguntando, hein, né? Como que eu consegui dinheiro outra vez. Não, mas a gente tem que perguntar, porque a gente tem minha curiosidade também de saber. Não, mas é, eu falei, caralho, viado, como o cara comprou um Tesla, eu não entendi o que ele falou. Só que assim, o R8... Talvez, né? Não, talvez não. Vai ter que ir embora, né? Ficar com 2 carros de R$500.000. E agora? Que modelo vocês acham que eu comprei? Fala, só fala. O S. Que é o mais simples pra entrada. O Model 3. Você é mangado mesmo. Model 3, você, Dani? Eu acho que é o 3 também. Eu chutaria o Pride, mas o Pride é muito... Eu acho que você comprou o melhor da categoria. É que é muito caro. Mano, esse daí seria o top, mano. Não, esse daí... Eu tô torcendo pra você comprar um Pride, olha. Então, pera aí. O cara trocou um R8 por um Tesla? Não sei se ele fez bom negócio nisso aí não, viu, chat? Não sei. Você trocaria um R8, modelo aí, nem sei que ano que é, pra um Tesla? Deixa eu falar. Como que você vai se sentir depois trocando de carro? Porque você tem um V10 na mão, irmão. Pois é, mano. Como que sai um V10 pra um carro elétrico? Você trava o... É só colocar barulho de carro. Lá no... Tem barulhinho no carro já.
Tesla. Mas assim, mano, de verdade, eu quero muito passar a experiência de ter um Tesla, mano. Tem que também, assim, faz tanto tempo que o cara lançou o bagulho e eu... Eu só andei na garupa, eu nunca dirigi um Tesla. Na garupa. Tá bom. Não, dinheiro é teu, fala o que você quiser, Thiago. Fala o que você quiser. Nunca segurei o guidão. Lá ele. Ainda bem que a gente teve a oportunidade de poder andar uns 3, 4 dias. Só que assim, é legal às vezes pegar um mais barato pra você aprender como funciona o Tesla e depois ir evoluindo. Ah, eu já peguei o mais caro também. Porque... Igual é muito difícil aquele negócio. Pra você aprender como funciona. E assim, é um carro, igual eu falei, é um carro de mais de R$500 mil de reais. Então, é, mano. É verdade, né? É pouca grana, né, pai? É, qualquer Tesla, mano. Não tem Tesla, tipo, menos. Né? É R$500 mil pra você começar a ter um Tesla no Brasil. O Elon Musk, ele sabe quem ele chegou? Sabe de nada, tá sabendo de nada. E o pessoal, ele queria anunciar na plataforma dele pro Twitter e agora ninguém mais anuncia lá. E sabe o que ele falou? Fuck you. Boa noite. Ele arrumou uma beija. Não, ele não tá nem... Não, cara, é rico. Eu fiz até um documentáriozinho no começo. É, eu que lá é milionário. Ele além de ser rico, ele tem um propósito. Esse, mano. Quem aqui tem propósito? E o mais legal de verdade, sabe o que ele falou? Que ele tem dinheiro suficiente pra acabar com a fome no mundo. Só ele que... E ele não acaba. Porque ele não quer. Só que não, ele já ofereceu. Ele já ofereceu dinheiro, só que as indústrias não querem, porque aí ia. Acaba com o mesmo. É, ia acabar tudo. Fala aí, Henrique! Como que você tá? Não fazer mais nada, nem comida mais. Não, o cara é brabo, não tem que falar. Vou comprar o carro dele mesmo. Elon Musk! Starlink! Compartilha esse vídeo, marca lá o Elon Musk. Lá o Thiago Reis, lá do Brasil, comprou. Mano, marca lá o Elon Musk. Eu vou pôr Starlink no Tesla, então. Nossa, mano! É tudo dele? É tudo dele. Agora a gente tem um Starlink da Tesla em casa e temos agora um Tesla, meu cara, que você agora, por favor, comenta, mano, que modelo de Tesla você acha que eu comprei, beleza? Vocês só vão descobrir agora o dia que eu for falar. Esse é meu carro novo mesmo, o modelo certinho, mas o carro é vermelho e é um Tesla, tá bom? É isso que vocês precisam saber. Comenta. Mano, é uma mentiraiada sem fundo. Fica aqui embaixo pra mim saber, mano. De coração, espero que vocês tenham gostado. Tá sendo de verdade uma... Mano, mega de uma realização. Eu escrevi isso num papel, tá ligado? Como meta pra 2023. E, Teco, tá dando tudo certo minhas metas, amém, mano. É o Renato 2 esse aí, é o Renato 2. Eu fiz o quarto, sabe? Escrevi como meta, meu quarto tá ficando pronto. Eu escrevi... De verdade, chat, vamos fazer um experimento social. Quem acha que o Thiago comprou o Tesla, fala sim aí no chat. Quem acha que ele não comprou, fala não aí no chat. Quero só ver. Né, pra comprar o Se você tá falando sim, você merece assistir Thiago Reis mesmo. Tá dando certo, a viagem. Mano, obrigado. Acima de tudo, obrigado Deus, obrigado a vocês aí do outro lado que acompanham isso aqui. E é isso, né, cara? Esse é meu carro novo, mano. Um Tesla que vocês vão tentar agora descobrir qual é o modelo desse carro, beleza? Eu indo nessa, muito obrigado. O modelo desse carro é Tesla de brinquedo. Valeu e até o próximo vídeo. Esse é o modelo.